mesmo que vocês estão vendo aí, né? Vai jogar um Dragon Ball. Sabe, se alguém puder me ouvir, que essa porra desse áudio eu não consigo consertar. O Goku é o Wukong. Ó, pra quem não sabe, o Goku é o Wukong. Mitologia chinesa, japonesa, tá ligado, galera? Vou começar uma partida nova. Ontem eu joguei. Pra quem não viu lá no meu, na minha página, eu tenho ele aqui, ó. Tatuado aqui, ó. Goku. Wukong. Goku, ó. Wukong. Se alguém falar assim, ô, tá ligado, o Dragon Ball tem um Goku? Você fala, não, conheço o Wukong. O Kong eu tô ligado. Baseado no anime mesmo, na história do... Segue mesmo o roteiro. Umas coisinhas diferenciadas. A mesma história. Aqui tudo, aqui o campeonato. Procura das Dragon Balls. Tá, a história, porque tá aqui pra ver a história, né? Tá jogado. Resumindo, o macaco pegou o bagulho meu, eu tenho que pegar, tenho que achar o macaco pra pegar de volta. Eu joguei, eu não vim pra esse lado. Aquele eu não sei o que tem pra cá. Aqui eu já cheguei no fim. Outra vez eu fui pelo caminho mais longo. E outra vez eu fui para esse lado. Vou explicar aqui. Caraca.
Eu acho que dessa vez vocês vão me ouvir, porque o problema é no emulador. Aquele emulador tá com o áudio estourado aqui. É outro emulador. Tá ligado, galera? A galera tem duas pessoas me assistindo. Os parceiros. Salve meus parceiros. Meus aliados. Massa esse joguinho, né não, galera? Ô, galera, vale pra galera, né? Meus parceiros. Massa esse joguinho. Quando tiver realmente uma galera, aí eu falo, galera. Aqui, ó, um macaco sem vergonha. Pegou alguma coisa minha. Do radar do dragão. Ah, eu lembrei, foi o taco dele. Bastão mágico. Vai ter a parte do Goku já crescido, essas paradas, já não sei. Eu achei esse vídeo, esse jogo, eu tava caçando outro jogo pra jogar, né? Aí eu achei um vídeo falando dos jogos bons que tem pra Nintendo DS, né? Eu tenho aí o emulador do DS. E como eu não sou bobo nem nada, eu vi do Dragon Ball já. Tenho certeza que era bom. O legal da Nintendo é que eles fazem isso completo, o bagulho. Eles te dão um jogo bom, uma missão pra te entreter, uma história. Tá ligado? Eles conseguem fazer tudo isso num jogo. Pouca gente, tem pouca visualização, tem pouco inscrito, tem pouco comentário. Não é começar, né, do auge, né? Mas quem tá aí, quem for correr comigo, vai ser lembrado, hein? Daqui um ano, dois, e ver lá, ó, famosando, falar: ô Lucão, vou saber quem que merece e quem que não merece. Thank you.
sempre falando aí, ó, deixa o comentário, mesmo que seja pra xingar. Falar mal, pode falar. Compartilhar. Deixar um joinha, um... Interagir. Interação. YouTube é só uma máquina de contar, uma calculadora. Não quer saber se você tá mandando coisa boa, coisa ruim, eles querem que os outros acessem. Façam isso. Ó, achei o macaco. Olha lá, aquele meu taco lá. Pegou meu taco, mano. Que vergonha. Deve ser pra pegar umas bananas que tá no alto da árvore. Uns cocos. Não é bobo nem nada, macaco, né? Chamou até os amigos dele pra me pegar agora. Qualquer hora eu arrumo esse vídeo aí que eu tô quebrando as leis da física aí, ó, né? Deixa eu deixar reto, né? Se fica assim, não fica zoado, né? Tá sério. Se eu deitar na cama, vai se pra ficar reto. Fazer isso, vou ver. Se quiser ficar bom, vou ficar jogado deitado, né? Até melhor. Ah, encontrei umas paradinhas pra subir meus níveis, a minha experiência. Não é Dragon Balls. Isso aí eu vou subir de nível. Eu gasto meus pontos de experiência, ó. Vida, magia. Não, aqui é força, ó. Magia e vida. Ah, eu vou pôr tudo na força e na magia, né? A vida fica pra depois. Na história mesmo, ele tá sempre com fome, né? Deve ser por isso, porque ele tem a vida baixa. Foca só na força e na magia. Igual eu tô fazendo aqui, com o de pá. O de pá que não dá ímpa. Outra vez eu parei aqui, eu fui pra esquerda, aí eu parei, né, pra não ficar. Eu ia gravar, mano, fiquei até de madrugada, fiquei até 6 horas da manhã tentando arrumar esses vídeos aí, velho. Isso aqui é pra mim mesmo, eu jogo mesmo, jogo pra caralho, toco pra caralho. É, tá sendo bom, meu Facebook tinha 200 pessoas, agora já tem mais de 3 mil. Toda hora que eu vou lá tem mil pessoas querendo ser adicionado. Há 5 dias atrás eu tinha 200 pessoas só no Facebook. Só porque
que eu postei, comecei a postar. Ele fica querendo bater papo comigo em inglês, em chinês, em tudo quanto é língua que você pode imaginar. Eu tenho que usar tradutor pra traduzir. Os povos ligam no vídeo. Eu atendo, mano. E aí, beleza? Tudo bom? Teve um cara lá querendo vender a mulher dele pra mim, ó. Entendeu, moço? Obrigado, viu? Bom empreendimento aí. Boa sorte. Isso é tudo online, né? O cara, vamos supor, arruma um febrão aí e fala, não, demorou, pá. Quanto que é? Aí o cara manda a mulher lá ficar fazendo um vídeo lá, pelada pra ele lá, e já ganha um troco, né? Não é bobo, não. Ele já não gosta mais dela mesmo pra essas coisas? Já não dá mais no couro? Pelo menos pra ganhar o dinheiro tem que servir, né? Eu, na minha opinião, não tem nada desse bagulho de ah, tem que ter isso, tem que ter aquilo, tem que ter porra nenhuma não, mano. Parar de loucura. Esse papo furado aí, ah não, gosto assim, gosto assado. Se tu falta disso, falta daquilo, conversa. Aí porque na escola ninguém ensina. Daí a pessoa não tem professor pra ensinar, a pessoa descobre sozinha. E aí fodeu. Quando vai ver, tá grávida, tá doente. É, tá toda lascada. Homem também. Vale a pena? Não vale. Tudo que você for que souber fazer, você vai se prejudicar. Entendeu? Vocês essa escola. Desculpa aí se eu sou mal metido a besta, mas eu sou mesmo. Gente que não gosta de mim por isso, pelo meu jeito de ser. Isso, Sasquatch, mano. É grande, velho. Não tem do lado de mim, não. Ó, comprei tudo força lá. Minha vida tá cheia ainda. Comprei tudo força e magia. Olha lá, ó, o Sasquatch. Essa ali é da história do anime. Quer ver? Quem que é? Tá espionando ali algum personagem. Ah lá, falei. Here it is! The Dragon Ball! What is this? É a Força Red Ribbon. Ué, mas a Força Red Ribbon é dele mesmo. Vamos ver a historinha, é? Encontre a esfera do dragão, queime tudo. Não sei quanto cara está caçando as esferas. Quero ver o esse baixinho com a bolinha. O que você está fazendo com a minha bola, com a minha esfera aí? Nossa, eu tô segurando pra você, senhor. Nós não estamos fazendo nada aqui. Então quer dizer que tem gente que não sabe quem somos nós. Me dá a Dragon Ball.
Passa pra cá, é Pilaf. É Pilaf, Pilaf. Ali tá ali, ó. Medo. Pegou o baú. Ele não queria entregar, não. Algo queima. O que será isso? Preciso sair daqui, isso é ruim. Coisa deve acontecer nesse jogo, hein? Se tiver 3 horas aí jogando, eu vou parar, não, vou gravar. Se eu não ficar perdido, né? Sem saber o que fazer. Mais ou menos igual tá acontecendo agora, eu tô vendo que o chão tá rachado. Ah, dá pra usar o bastão. Cadê o bastão? Cadê o bastão? Ah, olha aí, ó, o bastão. Cortei a animação, aquela hora que eu peguei os macaquinhos, eles me devolveram o bastão. Bastão mágico. O bastão fica mó apelação, os bichinhos não arrumam mais nada. Vamos, Kong! Duvido que algum de vocês sabia que o nome do Goku era Wukong. Eu fiquei sabendo esses dias. Mas eu já sabia já há um bom tempo que Wukong era da mitologia asiática. Sabia que era literalmente Goku. Sabia que tinha tudo a ver, né? Uma coisa com a outra, mas que era ou tal, não sabia.
Eu tava na rua conversando com um amigo meu. Eu não lembro direito toda a conversa, mas eu lembro de uma parte falando assim sobre a evolução do ser humano, né? Há quanto tempo já o ser humano tá vivendo, evoluindo? Antes de Cristo, depois de Cristo, 2020, os caralho. Quanto tempo mais precisa pra evoluir o ser humano? É lerdo, né? Na evolução, né, mano? Vocês concordam comigo? Acho que o ser humano não vai evoluir não, velho. Nesse ritmo aí, velho. Muito tempo já se passou pra pessoa evoluir, mano. Preocupado em evoluir. Diz quem tá pensando, ó, vou evoluir. Não tem ninguém. Ninguém tá pensando em evoluir. Pô, você não acredita que eu vou voltar lá do Save Point? Puta que pariu. Lá do comecinho, galera. Ô, galera. Meus parceiros. Então, enquanto as pessoas não pensarem em evoluir, não vai evoluir mesmo. Passar um número difícil da calculadora, até pra calculadora pra fazer a conta. A pessoa não pensar, ó, vou evoluir. Se ela não pensar, ela não vai, mano. Quem tá pensando em evoluir? Tá pensando em, tipo, evoluir o quê? Financeiramente, criar os filhos. Tomar um sorvete, comprar uma coisa boa pra comer. Mas evoluir como ser humano, ninguém tá pensando. Talvez algumas pessoas estejam evoluindo espiritualmente. Mas a questão aqui é evoluir, mano. Ser uma raça superior. Ninguém tá preocupado nisso. Nem eu. Preocupado em jogar esse jogo. Também ganhar dinheiro no YouTube também. Comprar coisa gostosa pra comer. Criar meus filhos que eu não tenho ainda. Igual todo mundo.
depender de mim, também a humanidade não vai evoluir. Resumindo. Eu, como pessoa, eu vou evoluir. Porque eu já considero uma pessoa evoluída. Uma evolução. Falei fazer vídeo pro YouTube, tocar violão, cantar. Conversar com gente lá das plantas. Oh, pessoa que tem 200 seguidores, ter 4 mil em 5 dias é evolução, mano. Vou ter que fazer um Facebook novo. Logo, logo, pra ter mais seguidores. Mandei convites pra todos os meus youtubers que eu assisto. No Face. Não sei se eles aceitaram porque eu desativei as notificações, porque senão ficava o tempo inteiro aí, ó, na tela. O dia inteiro, o tempo inteiro. Mas aí eu tive a ideia, né, ó, vou mandar para as pessoas certas, né, ficar mandando aí pros, sei lá quem, sei lá de onde. Nem sei como eu vou fazer pra passar do capitão lá das forças Red Rebel. Tem uma parte de pancada no cara, o cara nem. A vida dele nem sai do lugar. Nem saiu do lugar, tirou um risco da vida do cara. Tem algo pra eu fazer que eu não sei. Eu não posso perder, porque eu vou ficar voltando toda hora. Isso aqui é divertido. Vai ser divertido mesmo que eu quero passar. Que a outra fase deve ser melhor ainda, mais diversão. Sem dúvida. E olha que apareceu o Shailong, então. Calou, hein? Aí fica interessante. Desenho Dragon Ball, a pessoa vai lá e junta todas as estrelas do dragão. Quando é o exército, alguma organização, é pra dominar o mundo. Quando é uma pessoa, um personagem bobinho, alegre, é porque quer arrumar uma namorada. Quando é o Goku, é pra reviver um amigo que morreu. É o que as pessoas desejam, né? A ambição das pessoas. Varia de uma para outra. Eu não sei o que eu pediria pro Shailong. Talvez eu acho que eu pediria um robô gigante de batalha, igual do Gaston. Ser foda.
já vi alguém levar uma comigo. Eu já pisava logo na cabeça, na casa da pessoa, na pessoa. Acabou. Então, ficou bom, né? Vou deixar assim, vou fazer a parte 2. Vou chegar aqui, vou treinar mais, né? Saber o que eu tenho que fazer pra passar esse cara aí. Beleza? Mas é, o que você pediria pro Sheilão? Eu pediria o gigante guerreiro Diamond.